jugu, suko, da se je naš lak mačko njorci, što ga vidim se da doniš, a pred nato mi će mi otim u lulu, tenu, u lepom sadju. Ne kriješ, vidim se upadu, koji će se gradu, on, pa jode. Na kvatru, Luiz Fernandes, no grupo de esportivo de natação de Lenal, da Tava Ligão. Na 5, Mário Cruz, do clube de natação da Amadora. Na 6, José Dias, do Tenaz Lago Marcos, do artista de Vidança. Na 7, Simão Alves, do grupo de esportivo de natação de Lenal, da Tava Ligão. Na pista de 8, João Neves, da Antebeta, da Cuiabá. Deixa todos para trás. Solicita-se a presença dos ligados do Famalicão e da Amadora junto do Estreato da Prata. Soldados do Famalicão e da Amadora, por favor, dirijam-se ao Estreato da Prata. André Neves ganha a série. Pista 8 com... Dois 19, 42. Extraordinário. Pedro Barros Mendes.